Cada família é um pouco quente e confortável. Eu sempre quis ter uma lareira em casa. Eu não sei por que, talvez seja por causa dos campistas. Eu gosto de assistir o fogo e ouvir o crepitar dos galhos. A existência de lareira está sempre associada ao meu conforto e tranquilidade. Uma vez, eu estava andando no espaço aberto de um shopping center e vi uma simulação de incêndio muito interessante. Dimensões parece muito parecido. Este milagre é chamado de lareira Lanterne LED. A propósito, em Ali, as pessoas estão procurando a mesma frase. Estou realmente animado. Definitivamente não é uma tela, ou o velho método de fan mais RAG mais backlight, mas faz sentido. Este dispositivo é precisamente feito em uma das muitas caves do tio Liao. Há escombros em todos os lugares, fundições curvas em todos os lugares, e assim por diante. Bem, isso é normal. Eu decidi encontrá-lo em Ali primeiro. O preço é muito mais barato, eu encontrei. Pedi um e comecei a esperar. Um chinês escreveu-me que não podia ser enviado. Enviar-lhe uma carta custa mais $7 e deve ser pago. Claro que o Fidelbeck traiu o número 1 e a Klein. A lareira foi remodelada por outro vendedor, então ele a entregou sem sentido naquele dia. O pacote tinha desaparecido há cerca de 2 semanas, e quando eu o recebi, havia mais 2 surpresas esperando por mim. Primeiro, um corajoso carteiro quebrou um pilar interno junto à lareira, mas o plexiglas neste lugar estava um pouco rachado, e depois o adaptador de cabo com conector redondo 5x2. Não existe no kit USB. Aparentemente, o corvo marinho picou a caixa no caminho e tirou-a para atender a algumas necessidades. Eu deveria ter começado a discutir, mas não o fiz, porque o mais importante é que quando eu abro e monto um adaptador, ele funciona. É apenas uma história. Mas como sempre acontece nos contos de fadas chineses, há uma colher de sopa de alcatrão. Primeiro de tudo, o casco parece ser feito de peças fundidas. Na verdade, como fazê-lo na máquina de moldagem automática termoplástica, eu não sei. Levei cerca de 20 minutos para raspar os detritos e limpar toda a pele para torná-la mais ou menos decente. Estas peças em si são muito sujas e poeirentas. Em segundo lugar, todo o plástico é curvo e estressado. Deixe-os ir e consertá-los da estação de ferro de solda com um secador de cabelo. Depois disso, você pode ver sua aparência mais ou menos sem lágrimas. Terceiro, a lareira faz um som estranho ao trabalhar, como se algo estivesse batendo. Quando ele chegou à máquina, a fonte do som foi rapidamente determinada, a curva do braço chinês, mas isso foi posteriormente determinado. Quarto, a chama parecia boa, mas ele não conseguiu nada. Depois de olhar cuidadosamente por um tempo, eu entendo, a língua da chama parece natural, mas a chama não pisca. É por isso que é a sensação mais estranha quando você não percebe o que está errado, mas seu cérebro diz fortemente o que está errado. O mecanismo de simulação de chama é muito simples e engenhoso. Aqui, os chineses só podem curvar-se. A forma dourada engenhosa é fixada em um eixo de metal que é fixado no eixo principal da caixa de velocidades que gira um motor comum. Na parte inferior de tudo isso é um LED amarelo, do qual a luz dourada é refletida e projetada na tela decorativa colorida frontal que tem um sulco. Ao girar, porque a velocidade é muito lenta, cerca de 20 rotações por minuto, esses reflexos rastejam lentamente e fluem para cima para produzir um efeito de linguagem de chama real, porque sua forma é dourada. Educação. Lá dentro está ficha elétrica, botão aberto, motor com redutor, barra de diodos, eixo de ouro. É isso. A batida foi devido ao outro lado do eixo tremendo no ar, embora o local de pouso abaixo mesmo tivesse furos sob parafusos. Na foto, plata já é minha experiência. Além disso, o comprimento deste eixo é muito curto. Remova a haste de consumo antiga da alça e alongue o eixo para o tamanho exigido pelo método retal quente.
Em seguida, corte as partes da braçadeira da tampa de polietileno no frasco e encontrou as peças autocortantes, todas as quais foram colocadas no lugar. A lareira é montada e reiniciada. Ele parou de bater, mas agora o som do redutor pode ser ouvido claramente, o que é completamente inapropriado para mim porque geralmente é silencioso na lareira. Quando ele é aberto, há uma imagem semelhante que eles gostam de mostrar em filmes de terror de Hollywood, lamber a boca do monstro com um close-up babando-se aqui. Uma tarefa simples pode ser transformada em uma história muito difícil clicando em um dedo. Na verdade, o motor não tem carga real, o peso do eixo é muito pequeno e deve ser girado lentamente. Decidi, vou tomar a TTI NY85 e fazer 2 canais PWM sobre ele para controle do motor e controle de iluminação, veja abaixo para este ponto. Desfaz. Um motor DC foi removido de um gravador de fita no Japão, e uma chave 2N7000 foi montada que foi modulada por hardware PWM e timer 0 Attini. Este será o começo de uma aventura. Eu raramente encontro motores em DIY, eu não construo robôs, mas a maioria das tarefas requer um motor comum ou regimento de infantaria SG-90, e sua biblioteca foi escrita e testada por um longo tempo. Aqui, eu ingenuamente pensei que teria uma mão de moto comum. Assim como realidade mais teoria em colisão, a realidade fará seu próprio ajuste. Por exemplo, os LEDs têm raios gama e aquecimento. O motor é um pouco astuto. Primeiro, um motor comum executa mais ou menos bem, cerca de 100 rotações por minuto. No entanto, se for inferior a 20 rotações por minuto, todas as instabilidades diferentes começarão. Tudo isso depende da forma do motor, do número de enrolamentos e ímãs, etc. No meu caso específico,